Castro, e aí, beleza, mano? Cara, estou aqui do lado da minha esposinha maravilhosa e querida Priscila, ela que edita os meus vídeos, de edição de vídeo, eu sou uma bosta. Seguinte, cara, aquele vídeo que eu ia postar sobre a continuação de como se dar bem no FIFA 14, cara, eu não esqueci, cara. Na realidade é que, assim, eu tive mais coisas mais importantes para fazer, como trazer esse maravilhoso vídeo sobre trade para você. Muita gente me pediu, mentira, ninguém me pediu não, tô fazendo o que eu quero mesmo. Mas assim, teve um amigo meu na Orange que me pediu, ele é muito gente boa, eu vou fazer pra ele. E vamos lá, cara. Eu vou falar agora sobre os tópicos de como fazer trade, que é o leilão aberto, o preço mais baixo, o jogador alvo e o lucro instantâneo. Espero que vocês curtam o vídeo, então vamos lá, velho. Então, pessoal, agora a gente vai falar sobre o leilão aberto. Então, cara, eu tô disputando com um cara aqui, com o Zaha, né? Ele joga na Barclays, ele é inglês, e ele joga no Manchester United, cara, o que é muito bom pra ele. Ele tem 85 de pace e 82 de drible, cara. Ele é um jogador muito bom, cara, muito bom mesmo. E ele é de prata, e provavelmente ele vai vender muito caro. Se você tiver, tipo, até uns 10 mil, 15 mil, você pode dar esse bid nele tranquilo, que você vai vender ele bem mais caro. E assim, eu tô disputando aqui, falta 2 minutos. E assim, o que que você consiste a achar em leilão aberto? O que que é? Você, leilão aberto é basicamente você ter só o bid e não ter, na realidade, o. Assim, você só ter um preço inicial dele e não ter um preço de buy now, né? Que é de comprar agora. Mas se você achar jogadores, você acha jogadores extremamente baratos, cara, tipo. Jogadores assim, que valem 10 mil coins e você compra ele a 1.000, 2.000, 4.000 coins e sim, você se dá muito bem porque você ganha muito dinheiro nisso. O método que esse é o método que eu mais uso, né? Existem outros que eu vou falar agora, mas esse é o método que eu mais uso, né? Então é isso de leilão aberto. Eu vou esperar esse leilão acabar para dar uma mostrada para vocês como eu vou tentar comprar ele. Eu tô com poucas coisas, eu não sei se eu vou conseguir comprar, ou provavelmente alguém já deu um bid nele aqui. Vamos tentar comprar. Vamos ver, tá falando que eu sou o maior comprador, mas minhas coins já estão aqui, não entendi. Ei, ei. Maravilhosa Electronic Arts, te amo, e aí? Vamos ver aqui se eu consigo comprar ele. Faltam 52 segundos. 49, 48, 47, 56, 55. Nossa, os segundos aí passam mais rápido, que interessante. Vamos ver aqui, make bid. Provavelmente alguém já deu também, de novo. Vamos lá, quem que é o filho da mamãe? Vamos de outra coisa. Vamos lá. Tem que comprar esse cara, cara. Ele é sensacionalmente sensacionalísticos. Ele é muito, muito bom mesmo. Vamos lá, falta. Tem uma grana aí que o cara tá disputando comigo, mas eu que vou comprar ele, cara. Você não vai comprar ele de mim, cara. É sensacionalmente sensacionalístico. Eu tô com poucas coins, cara. Vamos ver, né? Vamos ver se eu consigo comprar ele. Meu Deus, tem gente que já tá dando mais. Eu não sei se eu vou conseguir comprar. Mais uma. 2 e 3. 2 e 300, cara. Se eu conseguir comprar isso, ó. Já deram 2 e 500 nele. Eu vou dar uma assustada nele, vou dar todas as minhas coins, porque esse jogador vale muito a pena. Vamos ver, 8, 7, 6, 5. Se eu não conseguir, paciência, mas ele vale muito, muito investimento. 1. Aê, molecada, comprei ele por 4 mil coins, cara. Se você for ver no mercado quanto que ele tá, eu vou até dar uma olhada aqui, vamos ver. Ele é da Barclays, né? É da Barclays, da BPL. Ele joga no Manchester United. Qual que era a posição dele? Deixa eu ver aqui. Eu me esqueci. Ele é ponta direita, né? Vamos ver aqui. Ele é ponta direita. Vamos procurar aqui. Ponta direita. Sem Camp Strike. Ele é Silver. Silver, de prata. Tem um jogador que ele tá 40 mil, pessoal, no mercado. Eu comprei ele a 4, cara. Comprei ele a 4 mil, só tem um dele no mercado. Pode ter certeza que eu vou vender ele muito caro, mas muito caro mesmo. E o porquê que eu comprei esse jogador barato? Porque se você for ver bem, esse jogador, ele é de prata, cara. Muito poucos jogadores assim, muito poucas pessoas ficam de olho em jogador de prata.
As peças então são mais jogador de ouro. E esse é um jogador que, se você tiver no time, você pode ter certeza que vai vender muito caro, que é o exemplo desse jogador. Então valeu, pessoal, de leilão aberto é isso. Então, pessoal, agora a gente vai falar sobre o preço mais baixo. O que consiste o preço mais baixo? Então, você precisa pesquisar no mercado o jogador pelo preço mais baixo, né? E vender pelo preço médio do mercado. O que é isso exatamente? É assim, eu tô dando um exemplo aqui do Paulinho, né? O Paulinho, eu tava vendo aqui no mercado, e o Paulinho mais barato de buy now é esse 7.500, né? Mas tem outros jogadores aqui, tem outros Paulinhos também que estão meio que nessa faixa de preço. Tem os leilões abertos, mas eu não vou falar de leilão aberto. Só que eu também tenho um Paulinho aqui na minha pilha de troca e ele é o mais barato deles, né? Aqui que ele tá 7 mil e já teve um louco aí que já deu 6 mil nele. Mas ele tá 7 mil aqui, né? E ele é um ótimo jogador, um jogador que muita gente vai ter no time. E se você quiser comprar ele por menos, assim, que nem comprar ele pelo menor preço do mercado e tentar vender ele na média, que é 8.500, 9.000, que nem tá aqui, 7.700, você pode comprar ele tranquilo que você vai vender ele com certeza, entendeu? É isso que consiste o preço mais baixo. Então, agora a gente fala de jogador-alvo. O que consiste a técnica do jogador-alvo? Então, consiste em ter em mente o jogador desejado, olhar para ele pelo menor preço ou pelo leilão aberto, né? E vender ele pela média de mercado. Se você for reparar, ela é muito parecida com o preço mais baixo. Mas a diferença é que no preço mais baixo você sempre vai olhar o buy now, entendeu? Você nunca vai olhar ele leilão aberto. E também o jogador-alvo é que você tem um alvo, assim, como no outro vídeo, no preço mais baixo, né? Como no preço mais baixo eu citei o Paulinho, não necessariamente tem que ser o Paulinho. Mas um jogador que você achou, vamos supor, procurando no mercado e você achou e tentou comprar ele, seria o preço mais baixo. Mas o jogador-alvo consiste em você ter em mente o jogador que você quer e tentar comprá-lo pelo preço mais baixo e vender, né? Ou pelo leilão aberto. Eu citei o caso do Eriksen aqui. Se você quiser comprar o Eriksen, o mais barato que tem aqui no mercado agora é esse de 9.400. Se a média de mercado dele está mais ou menos essa faixa de preço, entendeu? Tem alguns que deram uma exagerada aqui, mas a faixa é essa. Então, jogador-alvo é isso. Então, pessoal, agora a gente vai falar do lucro instantâneo. Então, o que consiste o lucro instantâneo? Então, você compra um jogador raro, de ouro, né? Por no máximo de 650 coins, né? E vende ele pelo menos a 1.000. Então, esse é um lucro instantâneo porque se você achar um jogador raro de ouro, um jogador bom, né? Um jogador bom de ouro que você acha que você tenha bons atributos que teria no seu time, entendeu? Mas você acha que ele teria e você consegue comprar ele a 650, que nem tá aqui, né? O máximo tá 650, mas você pode até dar um 700 e tentar vender ele a 1.000. Porque ele, além dele vender muito rápido, porque você vai vender ele a 1.000, é muito pouco dinheiro. E ele foi um bom jogador, que é o caso aqui do Stekelenburg, que é um goleiro da Holanda e joga na Barclays, né? Um bom goleiro para um time inicial, né? E tá bem barato, cara. Bem barato mesmo o leilão dele. Se você não conseguir comprar ele e dar um bid e tentar comprar ele e vender a 1.000, você provavelmente vai lucrar até bastante. Mas se você fizer isso com bastante jogador, se você tiver umas coins assim para fazer com bastante jogador, se você tiver 10 mil coins, 6 mil coins e tentar fazer isso, você pode ter certeza que você vai conseguir um lucro legal. Tem esse Radu também, que tem uma defesa legal, mas eu vou dar uma pesquisada aqui, vou ver se eu acho um outro jogador como exemplo também. Deixa eu só dar uma olhada aqui. São todos jogadores não raros. Essas técnicas geralmente só funcionam com jogador raro, tá? É meio que, assim, esse queijo não vale a pena, mas é meio que padrão, entendeu? Ninguém vai querer pagar 1.000 coins num jogador não raro, entendeu? A não ser que ele seja um jogador muito bom, mas muito bom mesmo, e seja legal. Mas outra coisa também de você pagar em jogador 650 coins, por exemplo, esse Caballé, cara. Esse Caballé também é um jogador legal pra você ficar de olho, porque ele tem um overall legal, o Rami também é legal pra você não ter pace, mas o atributo principal seria o pace. Pra goleiro seria mais o overall mesmo. Mas, então, é isso de jogador de lucro instantâneo. Então, pessoal, agora a gente vai mostrar também os jogadores que estão na minha pilha de troca.
que tem basicamente jogadores muito bons com overalls legais, certo? Então, a gente tem aqui o Snyder, cara, que já vendeu. Eu deixei aqui porque, pra dar exemplo mesmo, eu comprei ele acho que por 1.300, tem um overall legal, não joga numa liga muito boa, mas eu consegui vender ele a 2.000, cara, o que é bom, porque eu tive um lucro legal. E eu vou dar um remove sold init, né? E agora eu tenho o Paulinho, que eu já dei uma mostrada lá no vídeo, na parte do preço mais baixo. E ele é um ótimo jogador, cara. Ele vai estar tentando vender, o cara vai tentar comprar ele por 6 mil. Eu não me importo, porque eu paguei 5.500 nele. Por mim, tudo bem. Tem o Shaqiri também, que eu comprei a 4. Também vou tentar vender ele um pouco mais caro. Tem o Seedorf, que eu paguei 650 nele, eu acho. Estou tentando vender a 1.000, que é aquela técnica do lucro instantâneo. Tem também o McGinn, cara, que eu paguei. Esse aqui eu acho que eu paguei 900 coins nele, cara. Tô tentando vender a 4.000. Tem o Traoré, que eu tirei no pack. Tô tentando vender até agora, ninguém quer comprar. Tá por 1.500. Se você tiver aí tanto e quiser comprar ele para me ajudar, muito obrigado, viu? Eu te amo, você é gente boa pra caramba. E tem o Cicinho também, que comprei ele por 6.500, cara. Tô tentando vender ele a 15, porque ele tem 4 estrelas de drible, cara. Ele é sensacional, ele é muito bom jogador. E o Zaha, que eu fiz no vídeo também do leilão aberto, cara, mano, melhor compra que eu já fiz até agora, porque ele é muito bom, cara. Muito bom, olha esses atributos dele, cara. 4 estrelas de drible, ele joga na Barclays, cara, no Manchester United. Pode ter certeza que eu vou tentar vender a esse preço mesmo que tá aqui. Comprei ele a 4 mil, né? Então, basicamente é isso. Obrigado, pessoal, pelo apoio aí dos vídeos. Eu espero fazer mais vídeos. Espero fazer aquela continuação do vídeo lá de como se dar bem no FIFA 14, né? E é isso. Se você gostou, deixa aquele joinha. Se você não for inscrito, se inscreva, né? Dá favorite o vídeo. E é isso, cara. Obrigado mesmo e até mais.